próximo dia 8 de dezembro é feriado em Cuiabá, data em que celebra o dia de Nossa Senhora da Imaculada Conceição, padroeira da capital. E o comércio está autorizado a funcionar, mas deve obedecer algumas regras de funcionamento, conforme consta na Convenção Coletiva de Trabalho do município, como o pagamento das horas trabalhadas em dobro, incluindo comissões de venda e concessão de folga. Com relação ao município de Várzea Grande, a data é considerada como ponto facultativo, o que não interfere nas atividades comerciais que poderão funcionar normalmente. Por enquanto é isso. Para mais informações é só você acessar o Leia Agora. Até mais!